feito trocadilho. Igual que eu fiz. Muito bom. Eu troquei pra cor pra tua azul. Ó, troquei tua cor. Calma, que pra vai, vai pra lá. O que eu faço? Ah, já tô já azul já. O que é que tá acontecendo? O que tá acontecendo aqui? Um Jedi. Beleza, pode qualquer um que você quiser. Eu vou de Viper de qualquer jeito. Eu vou de Dynatex. Beleza. Beleza, mudou beleza, viu? Hã? Mudou beleza. Bicho. Gold Squadron, o primeiro bicho que tem, Nantex. Aí o cara mata o Grifos do cara no primeiro turno. Aí fica 4 Nantex contra 4 Stavipe, o cara vira o jogo. Isso foi aonde? Sério, velho? Sério. É, primeira rodada do Gold Squadron. Tá lá no YouTube. O cara, primeiro engage da Stavipe, o cara mata o Grifos do oponente. Aí o cara fica com 4 Nantex e vira o jogo. Nossa. Bom, véio. Estamos ao vivo. Alô? Agora aqui no Discord tá aparecendo, não. Foi triste. Eu não vou ficar até o fim, não. Não vou aguentar, não. Foi triste. Caiu. Quem caiu? Você? E aí, Léo? Foi tu, Léo. Foi tu que caiu. Eu sei. Tô perguntando se vocês caíram também. Não. Deixa eu ver, eu tô tentando abrir o YouTube, tá? Assim, uma merda. A internet resolveu ficar bichada agora de noite. Vai, eu vou botar primeiro aqui, hein? Pode ir fazendo o setup aí. Eu vou ficar. Foi mesmo, isso aí. Foi hit, foco, vai tomar no cu. É porque ele deve... Muito guardar, bom. Vou guardar a porra do foco. Peraí. Eu tinha meiado ela nessa hora. Peraí, Fafá, vou colar aqui. Caralho, caí de novo, foi. Foi. Me espera. Vou fazendo. Tava bem alto. Seu ping tava bem alto na minha sala, viu? Pois é. E agora pra piorar, me mandaram um arquivo de 4 GB pra baixar. Flight Simulator. É uma... Flight Simulator! A galera tá sobrevoando o furacão, João, né, mano? Se fosse João, tomar no cu agora. E é, não vi não. É, eu vi um reportagem. Eita mesmo, deve rolar, né? Deve rolar. Peraí. Ele é pego. Caraca, quase que eu jogo o debris no buraco. No buraco, eu vi. Muito bom. É não, porra, é um filme que o cara tá me mandando um negócio aqui. Bota um filme? Pirataria. É. Olha só, bicho. Baixando torrent. É torrent ou não é? É torrent. É não, são os créditos finais aqui de um filme que a gente tá finalizando aí. Mas os créditos finais são só letrinhas. Mas é que nem referências bibliográficas, pô. Tem que tomar cuidado. Tem que prestar bem atenção no que vai fazer ali. Porra, é um saco, bicho, ficar revisando essas merdas. Vou pintar a nave agora. Que dia é hoje? Dia 26. Ai, que sono. Semos 2. Fagner me paga. Bom, pelo menos tem uma vantagem. No final de semana não tem o campeonato pra jogar. Isso é ruim, cara? Isso é bom, né? Não, não vai ser. É bom porque eu tenho curso no final de semana todo, porra. Ia ser uma merda pra jogar. Bota todas, né, papá? Vai, Rafinha. É, você bota todas. Bota todas, Rafinha. Ui. Ui, papai. Ai, papacita. Ah, mamacita. Está ao vivo, isso já tá ao vivo. Tá ao vivo. Tá ao vivo já? Tá ao vivo, tá. Eita porra. Ih, caramba, aqui, a gente tá aqui no Discord. Tem que mudar de sala, né, a gente, né, depois. Não, o Discord não, foi o Discord que fez eu cair. Tu vai ter que comentar e acompanhar pelo YouTube,
É, com delay. Eita. Vou tentar jogar com essa merda desses. Não, vai demorar muito, véi. Eu ia tentar jogar com a merda do Barrel Roll aqui perto da, dos dials, mas tô achando que demora demais. Melhor jogar lá na frente, mano. Henrique, você pode colocar meu nome no crédito final do teu filme? Espero que meu baralho não esteja aqui nem ontem, velho. Que eu tirei dois críticos e três críticos, dois foram direct hit. Bom, mas enquanto vocês coisa, fazem um setup ali, eu vou buscar uma cerveja. Beleza. Henrique, pode botar o nome no filme? Meu nome no teu filme? Henrique nem me responde. Ele tá dormindo já. Eu tava falando pra caralho aqui, só tá aí mute meu microfone. Caralho. Eu disse, nem lembro mais, eu disse, ainda bem que eu falei merda pra cacete. Você quer que eu coloque, lhe credite como o quê no final? Como piadista. O drug dealer, o X-Wing drug dealer de Recife, o amante de Rihanna. Gustavo, é. Vai, papá, volta do outro lado lá. Pode ir, velho. Claro que vai ser do outro lado, né, velho? Você queria que fosse o quê? Aqui, você não acha, véio, que eu vou pro Jaltos, né, velho? Tem que ir, tá achando, papá, que eu sou trouxa? O jogo é jogo de ataque, Fafá. Tu não confia no teu vez, não? Confio nada. Ontem eu já gastei todos os eventos que eu tinha pra tirar, velho. Sim, então, o que eu tava dizendo lá no outro é que a desculpa número 35 é meu baralho estava mal embaralhado. Essa, é bem inédita, muito, né? Muito bom, essa é inédita, velho. Caralho. É direct hit. Só tem, né? É feito Júlio Acaju, que tem dois baralhos no jogo, né? A gente tá jogando, aí quando ele vai puxar, a hora ele puxa de um lado, a hora ele puxa da caixa. Pera aí, bicho, como é isso? Aí disse que ele bota os direct hit tudo numa pilha só, assim, no baralho. O bicho é mágico. Tira o baralho da manga, assim, ó. Caralho, sacanagem, bicho. Aí tipo, a nave já caiu, aí ele bota os direct hit pra paralisar. Cadê o Léo? Já voltou aí? Volta aí. E aí? Pronto, já... Pode tirar essas réguas aí. Toma, tá, começa a sua palavra. Vai dar o play? É brincadeira. Vou dar o play. 1, 2, 3 e... Já. Opa, vamos voltar à sala, Rafa? Vamos. Rola a bola. Bom tchau. Jogo aí, galera. Rola a bola. É, Júlio, é uma brincadeira. Júlio, se você assistir esse jogo, você não esconde carta na manga, não. O que foi que aconteceu? Não é que eu tava tirando onda, porque... O Fagner tava dizendo que o baralho dele tava... Deu azar. Essa é a desculpa 35, né? Meu baralho estava mal embaralhado. Aí eu lembrei que as más línguas falam que Júlio tem dois baralhos, né? Porque às vezes ele tá jogando, hora ele puxa de um lado, hora ele... Aí as pessoas sabem uma vez, ele bota os direct hit tudo empilhado assim num lugar, porque aí ele vai saltando a depender da vantagem, né? Tipo, a nave caiu, ele já bota logo o direct hit, tá? Bom. Aí eu tô dizendo que é uma brincadeira pra ele não levar a sério aí, depois tá... Mais um duelo aí no top 8 do nosso Hangar Bay. Rafinha contra Fagner, né? Rafinha de Sloane Swarm. A Sloane do Rafa tem Minister Tua, né? No início do engage. Se você está com dano, pode fazer uma ação de reinforce vermelha. Tem a Sloane, claro, e upgrade de casco. E 6 TIE PS2 Obsidian. E Fagner tá com sua build de
Quad Vipers, né? Só que essa build tem predador. Não é crack shot. Eu não me lembro, mas ele tava dizendo essa semana que ele preferiu ela com predador, foi? Ou foi o contrário? Ele preferiu com predador. É, lá no... Porque ele conseguiu, ele nas partidas ele vem conseguindo colocar mais bullseye, né? No bullseye. É. E o crackshot só usa uma vez, né? Só usa uma vez. Essa Star Viper realmente, pela movimentação dela, ela é mais suscetível a deixar o cara no bullseye, né? É mais fácil dele... É bem poderoso, é. É. O barrel roll dela. Bom, como eu acabei de sofrer uma... Fui vitimado, fui atropelado, estou morgado, igual o Rafael. Que é isso, cara. Não foi um atropelo, não. Foi... foi não, em vários foi não, momentos foi você pau, tinha aí. Condição de virar a partida. É. Mas aí, como os dados, né, obviamente, a desculpa número um do... Não, mentira, não vai que botar... no final a minha estatística de dados ficou... Acho que ficou até melhor do que a de Gustavo. É, não vai botar culpa em dado, né, cara? Não se faz isso. Não, foi não, foi não, foi não. Não, é, nunca. Ninguém nunca fez isso. Não. Eu tô dizendo que nunca ninguém fez, não. Eu tô dizendo que não se deve, né? Eu tô tirando onda, pô. Manual das desculpas esfarrapadas. Tem que fazer, seguir a risca aí. Cadê Danilo, hein? Danilo sumiu. Está preservando o matrimônio. Ah, é, né? Inclusive, eu tenho que fazer isso, senão daqui a pouco é pau na muleira. Boa noite, Senna. Senna está aí no nosso chat. Bom, já temos dois jogadores no top 4, né? Que é Eric, nosso amigo convidado de uma pessoa. Isso. Venceu o Léo Parra no top 8. E teve o jogo anterior a esse, agora mais cedo, que Gustavo venceu Henrique Spencer. Esse que vos fala, morgado aqui. Além de Rafinha e Fagner, temos Anderson e Sávio, né? Não sei, eles não se pronunciaram quando vão jogar. Pois é. Rodada dupla, né? Hoje. Exato. Carrilhadas. Movimentação de Fagner, né? Ele sempre faz isso aí, fica enrolando lá no cantinho, esperando o oponente decidir sua estratégia. Tem um vendedor de picolé aí que tá tocando um. Tem um sininho agora que os caras usam pra chamar atenção, cara. Enche mais o saco que o Tab no mata, no Mets. Porra, esse é no. É na mesa esse sim, né? É um objeto. Os caras arrumaram. Ah, ele. Tá. Sabendo. Que sacanagem da porra. É igualzinho o sininho de picolé. Aquele sininho de bicicleta, né? Lembra? É, o picolé e de bicicleta também. E vai-se embora pro meio das pedras. Eu tô com delay, né? Eu só tô vendo... Ah, tô vendo agora. Ia movendo errado. Tem que se ligar, se você se mover a de cima primeiro, aí perde o barrel roll. Wagner vai ficar enrolando. Essa posição aí foi a saída dele. Opa, separou. Ou não? Separou. Interessante.
Léo, eu vou ficar mute aqui um tempinho, tá? Que eu vou fazer uma coisa. Beleza, tranquilo. Os caras estão com pressa, hein? Acertando manobra e apertando no sininho. Rafa não se comprometendo. Ameaçou entrar nas pedras e... E virou. Fez na ordem certa. Boa.
saiu. Agressivando com as tais aí. Pra não dar tempo de Fagner dar a volta. Com as outras está Viper. Mas eu acho que essa verdinha aqui vai enrolar.
vermelhinha tá chegando aí por trás do Slone. Eu achava que a Star ia fazer o Katarn, hein? Agora tem mais espaço, né? Demorar pra ter engage aí, viu? Vamos ficar nessa até esperando o outro errar. Fechado com todas, mantém a formação. A Sloane já está fazendo reinforce trás. Rapaz, essa tá desgarrada, tá sozinha aí. Será que vira, hein? Um fechado com todas aí para cima dessa vermelhinha. É um, hein? Será que Fagner vai se ligar? É, Eric, é jogo de comadre mesmo. Então só esperando o outro errar. Esse Sloane vai fazer, cara. Ficar parado eu acho que ruim. Se ela mover, fica ruim de virar com as tais. Fagner já tá certo. Rafa não setou manobra de nenhuma. Agora.
E aí, Gustavo? Boa noite, cara. Porra, a música tá alta. Vou tentar baixar aqui, cara. Tá ruim de baixar. Acho que é agora. Acho que é o mínimo que eu consigo colocar isso aí. Uniu frente, bateu. Não fez reinforce. Teve a formação. Escroto. Vai pra longe, né? Tem que chegar com todo mundo ao mesmo tempo. Pode dar commit com essa sozinha agora não. Essa aí deve ir pra longe também. O ruim de enfrentar Swarm é que... Boa noite, senhor. E aí, Aldon? Beleza, cara? Vem comentar. Seja bem-vindo. Tava conversando aqui comigo mesmo. O ruim dessa vida. Eu percebi. Tu vai transmitir aí a partida? Por aqui ou... Não, tá bugado. Toda vez que eu boto pra transmitir no Discord, o meu TTS cai. Boa. Tá bom o negócio. Consegui acompanhar aí com um pouco de delay. Quer que eu entre lá pra transmitir? Não, assim, só aqui? Tem eu e tu na sala. Henrique, eu acho que Spencer tá acompanhando pelo YouTube. Então vamos lá. Mas se tu quiser entrar na sala pra assistir em tempo real, pode ser. Espero que não me entendi aí, né? Zero rapazes. Eu tava dizendo aqui que... O ruim dessa build de Fagner enfrentar Swarm é que se basta uma nave dele tá num receber ataque do Swarm que lasca, né? Essa nave dele defende muito bem, mas cara, levar ataque de 6 naves não sei se aguenta não, por muito tempo. Quem é que confia em dado? Quem é que confia em dado verde? Exato. E ainda mais que essa build da Staviper, ela estressa muito, né? Pra ela ser versátil, né? Ela usa o Barrel Roll e linka com foco. E aí acaba se estressando. Dado verde tá aí.
Aí é vantagem pro Rafa. Vantagem pro Rafa, né? É, nesse quesito, porque a Sloane, a habilidade da Sloane é muito poderosa. Exatamente. Você tem um reroll ali para uma nave estressada, né? É, então o Você Fagner vai acaba ter que pensar bem aí no, na movimentação dele. Exatamente. Você acaba limitando o posicionamento, né? O reposicionamento. Aí o Fagner não pode estar se estressando, não pode estar. Ou ele faz a dancinha da Stavart, ou ele Exato. Ou fica com usa foco, né? Fox, né? Exatamente. E os caras gostaram desse sininho. Eu nem peguei esse sininho ainda, vou pegar depois. Que realmente é bom. E aí, todos mundo 7. Wagner tá decidindo ainda amarela. Amarela tá setada. Agora tá dividido, é muito dividido ainda. Ele dividiu, logo desde o início ele já dividiu. Eu cheguei com meia hora de atraso. Mas não aconteceu nada ainda, tá Não, todo mundo não, aconteceu achando ainda. não, aconteceu nada não. Rafael saiu nessa mesma ponta, foi direto e voltou agora. Tá voltando com as naves. Bem, aquele reinforce bonito. Reinforce trás. Não, vai dar tentar um coordenar. Coordenou a azul. Deve dar um foco. Ah não, barrel. Léo, tu digita aqui no grupo pra mim, por favor, a sala e a senha. Sim. Mandei no Discord pra tu. Nossa, é difícil. Olhei se a Rosa jogou dadinho, não jogou. Deve ter dado nada, né? Professor, depois que eu entrei aqui, o que está carregando de volta? É, Fagner ofereceu aí essa vermelhinha, né, de bait. É, tá faltando a ação dela. Ele tá vendo se. Fez foco só. Vale a pena estressar não, cara. Não vale, não vale. Pra Sloane, não vale, não vale.
Vale a pena estressar assim, se for uma movimentação que for tirar ele do arco da nave. Ah, sim, sem Ele dúvida. atacar, ele vale a pena, mas. E mesmo assim, ainda é meio complicado, porque. Olha, vai muito varelo. Escapou aí de quatro arcos. É, eu acho que ainda tem arco na rosa e na azul. E azulzinho. Talvez Talvez a verde. a verde. Vai estressar. Agora, cara, eu acho que essas Loenas, essa Landa, ela ficou meio uma função meio estranha aí. É, mas não tinha o que fazer. Vai demorar, ela vai demorar a chegar, porque tem que estar range 3, né? A nave que foi destruída dela. É, eu creio que essa azul, não sei se essa azul tá range 3. Essa azul vai tomar porrada, viu? Range 1 aí. Temos o primeiro engage da partida. É, Erika, realmente essa música tá dando sono. Quatro dados, range 1 na azul. Dois hits. E tá safe. Defendeu bem. Embora eu não sei se valeria a pena Range 1 na rosa. tomar esse A dano, rosa tá talvez sem porque vai ser modificador. absorvido o ataque dele, por favor. É. Também. Eita danado, que ataque. Foi forte. Não gastou. 3, 2 hits e um crit e defendeu. Defendeu não. Tomou hit crit. Se for direto hit, Defendeu não. cai. Já é. E foi o leak. Foi leak. É o 90% dos críticos que é a última, a penúltima carta foi o leak. É impressionante. Verdade. Essa aí vai range 3 na vermelha. E foco, dois hits e um crit. Gastou o foco, tomou um crítico só. Vermelhinha. Que foi Lose Stabilizer. Se eu fizer para frente, eu não ganho. Exato. Vai atacar na rosinha, né? Vai na rosinha que tá no bullseye, eu acho. Tá no buzai. Vai ser na rosinha. Range 3, Aqui é a 3 dados, finaliza. pode rejogar um. E a rosinha tá por um, né? É. Ele tá Essa pensando, mira da Fagner. três. Fagner tá Essa mira pensando. da vermelha. É, cara, a melhor coisa é que essa rosinha vai atacar aí a. Foi na rosinha mesmo. Rejoga um. Predador. E foco. Vai gastar? É, eu gastava. A chance dessa rosinha morrer não. É enorme, tá vendo? Gastou não. Não gastou. E caiu. Mas, ó, morreu de todo jeito. Vai ver se tá no range 3 da Sloane. Ops. Rapaz. Deixa eu ver. Tá rotando range 3. Dá um zoom aí que você vê que tá no range 3. Cara, tá muito. Sei não, hein? Eu tô vendo de cima aqui e tem um E aí, pixelzinho Léo? da galera. Chama o juiz. Pausa. Cara, eu não faço ideia, cara. Eu. O que você acha, Léo? Eu Odon, matando o Odon, cara ei. aqui. Odon, o Cara. que é que tu acha? Rapaz, eu tô vendo aqui de cima e pra mim dá. Tem um pixelzinho aqui. Eu tô com zoom no máximo, tem um pixelzinho pra mim dá. Se quiser, eu posso até ter o um print aqui e mandar para vocês.
Mas pelo que eu tô vendo aqui, tá. Tá. Tá, cara. Deixa eu mandar aqui no grito. Esse... Ô Rafa, liga o range da Rosa. Desliga o da Sloane e liga o range da Rosa pra ver se tá no range 3. Se pelo outro ângulo dá pra ver. É verdade, até tem isso também. Mas vai dar uma pitorescazinha, vai dar até um pedacinho de nada também. Quer ver? É, velho, tá. Tá. Aqui já deu uma triscadinha, não foi? Ela nesse aqui já deu uma triscadinha, cara. É, ele entra. Ele tá assim no range 3. Tá assim, pessoal, no range 3. Eu vou tirar um grito ali e vou enviar pra vocês verem. Cara, eu sei com 13 meses se tira teima. Peraí. Fagner. Copia um dial da Thay e coloca em cima dessa rosinha. Aí quando tu ligar o range, ela vai ver todas as naves do Rafa que tá no alcance. Boa ideia. Porque aí a nave fica muito preocupada, né, galera? Agora liga o range 3 dela. Tá no range. Aí. Tá no range. Boa, Dom. Boa ideia, cara. Eita, o bicho não se conformou não. Vai ligar na... Tem mais ligar o da lambda. É o tira-teima com... Aí não deu. Diga aí. E aí? Como é isso? Não, Fagner. Não pegou a rosinha porque ela tá com a sua. O Rafa tem que pegar um grau e botar em cima dela. Aí você vê o médio range da lambda de novo. E ele tem que botar um dial. Tem que botar um dial em cima da lambda também, né, o Rafa? Não precisa. Rafa, deixa eu mandar aqui. Se não atrapalha. Cola aí, MK. Eu peguei. Ah, que eu não tô promovido. Rafa, me promove, por favor. Beleza. Médio range da lambda agora. Aí, tá. Deixa eu voltar pra mim. Só lembra de colocar o. De recolocar o dial na lâmpada. Vi sim, Rafa. Se ela vai ficar contando com DeFi, ela vai ficar contando com DeFi. Estressou. Lembrem de voltar o tempo, pessoal, por favor.
voltar agora. Tudo isso, fez já. Só esperando sincronizar aqui, uns segundos. Porque quando você coloca o dive em cima, você é porque ele assina, né? Você assinala como de um jogador. Aí você dá pra medir esses ranges. Assim, ele só mede o range pros inimigos, né? É isso, exatamente. Defendeu, foi um hit, um crit, defendeu. Agora todas nessa vermelha, cara. E todas com reroll. Rejoga. E dois hits. Defendeu. É, o lindo do Sword Sloan é que ele sacrifica a força dele, né, pra pelo efeito aí. É porque essas Vipers defendem muito bem, cara. É, defendem muito bem. Com foco, com 4 dados. E o oponente atacando com 2 só. Rafa é bem supersticioso, ele tá trocando os dados sempre. Foco. Eu sempre troco também. 2 hits de novo. E gastou o foco, defendeu. Pronto. Agora é no centro. Só que aí Fagner gastou o foco no terceiro ataque. Exato. É. Vai rejogar. Então... Um crítico. Tinha foco? Tinha foco não. Sem foco. Um crítico. E defendeu. Defende muito bem. A vantagem de Rafa seria se ele fizesse o Fagner gastar o foco dele no primeiro ataque, segundo ataque. É, tentou, né? Mas... É, não, ele tentou, não, cara. Não, não é. Não foi competência de Rafa, né? Uhum. A Rosinha morreu, atualizei aqui o overlay. Vamos ver se Rafa lembra do crítico na vermelha. Essa lâmpada agora vai. Essa lâmpada, essa lâmpada agora vai fazer um 2 fechado. Ela vai ter que fazer um 2 fechado. Vai ficar de frente pro Debris. Exato. Então a lâmpada vai ficar aí duas rodadas sem fazer ação. O ponto dentro da lâmpada é muito bom. Rafa usa os obsidian só pra no. Ah, porque ele usa Minister Cure, né? Ele tem Minister Cure ali. É. Ah, cara, eu tiraria algum desses upgrades aí, botava a Sai. TPS-3. A Tenet Sai. O que é que eu uso no esquadrão? Ah, o piloto, né? É. Deixa eu ver qual é a diferença de pontos aqui. Porque aí ela coordena, o cara faz um Fox, ela ganha Fox também, entendeu? Uhum. Vê que essa movimentação da onda é terrível. O dado da onda é terrivelmente ruim. É muito ruim. Cara, 4 pontos a diferença da Sai para o Omicron. E aí você tem um PS3 e tem uma habilidade de piloto boa, carro de 4 pontinhos, tá vendo? Fechou, vai tentar o block. Eu tiraria essa mini estrutura aí. 7 pontos. O
fez a manobra reta da vermelha, lembrou? Uhum. Não consertou a carta. Bom, acho que ele tá tentando aí um bloco pra atacar com o resto, vermelha. Né? É. Agora a Sloane foi pra longe, né? É, agora se cair, qualquer nave cair agora, já não... É, tem que fazer não, fazer um foco nisso, ele tá feliz. Ah, ele tá estressado ainda, né, cara? Não, ele tirou o estresse, que ele foi um sim, frente. Sim, sim. Mas é fazer só o foco aí, eu acho. O cara colocou uma mira, né? Uma mira também seria uma boa. Essa vida aí, essa mas vida ela tá... toma dois ataques aí, viu? Acho que a azul e a marrom pega um. Vai depender. Acho que aí ele sai da marrom, sai das duas. Mas aí entra na amarela e na verde. Mas a amarela e a verde vai atacar a vermelha, né? A vermelha ou a amarela. É provavelmente essa vermelha. Bloqueou bem, viu? Bloqueou duas. Foi. Range 3 na lambda. Vai gastar o foco. Rejoga porque tá no predador. Eu vou usar. Foi bom. Dois hits e um crit. Blancou, tomou 3. Mas ele... Entra no escudo da lambda. Por que a lambda tá com 3 shields só? A lambda deveria estar com 4 shields, né? Pois é, vou avisar aqui. Defendeu. No buzão, é. Deixa só eles terminarem aí. Blancou, rejoga um. Um hit. Dois eventos. Vai na amarela que tá no buzão. Não, vai na range 1 na verde. O escudo da Landa ficou lá no... Do computadorzinho lá que vocês falam. Foi, né? Foi. E... Tubo 2, a verde. Range 2. Na vermelha. Tá pegando Sloane. Agora a Sloane tá apontando. Acho que ela tá como se fosse um Fagner. Botou lá o... Um hit, rejoga. Hit, crit. E blancou, tomou hit, crit. Vermelha, qual é o crit? Na... Direct hit. Direct. 3 a vermelha. É, cara. Depois você... Amarrou, não tá com ninguém. Amarelo. Amarela, região. E também tá estressada a amarelinha, né? Tá, mas essa aí não tem Sloane não. Usou foco. Dois hits no crit, foi muito bom. Tomou hit crit. Hit crit na amarela também. Isso. Foi o leak. Mas esse foi o leak, é mais perigoso. Se fala que tomar mais um crit. É. A base é pela. Range 2 na vermelha. Pode rejogar um. Nada. E nada. Amarelo agora, range 1. Troca dado. Uhum. Range 1 com foco, muito bom. E ainda tem um reroll. É. Ah, foco. 3 hits. Nem precisou do reroll. Pode cair.
E caiu. Tomou 3 hits. Vermelha. E você tem aqui, né, com o... O Mestavite vai pedir de Fagner, custa 50 pontos, né? É, rage 3 na verde. Puta, 3 críticos, meu amigo, vai cagar assim. 3 críticos. É, e entrou todo. Tomou 3 críticos a verde. 3 críticos, velho. Vai tomar 2 críticos, né? E um shield. Um dead pilot. É. E stun dead pilot. Só me jogar em cima da preda. Cara, provoca que Rafa agora faça um ou dois pra frente com essa lambda. Eu acho que ele vai fazer um dois. E aí? É. Ele pegou lá. Eu avisei no chat. Sim, eu vi. Cara, esse turno foi devastador pra Rafa, cara. Fez o estrago. Esses bancos aí fizeram o estrago, cara. Rafa meio a verde, né? Meio a verde e a... E não, matou a destruiu a vermelha e meio a verde. E a amarela está para um de semeada e está com Fuel Leak. A verde está com Stunned Pilot e um Dead Pilot. Né? Um Dead Pilot é depois de fazer uma ação, rola um dado, caso hit crit, toma um stress. É. E o Stunned Pilot, se overlapar, passar por cima de obstáculos, sofre um dano. Overlapar. Eu gostei desse termo, é isso agora, gostei desse termo. Overlapar. Overlapar, é. Foi triste. Cara, e essa movimentação aí, Rafa? Cara, eu acho que o reposicionamento tá melhor pra Fagner do que pra Rafa. Tu acha? Acho, porque a vermelhinha, ela não pode fazer um coil grand. É, a vermelhinha vai em frente, vai em frente. E aí já... Já atrapalha essa amarela. É. Eu acho que é, verde e amarela. As tais, né? A tais verde e amarela vão fazer um fechado. E... A azul. É, não sei. Essa tais tem um fechado? Tem, né? Tem um fechado. Tem um fechado. Não tem um bank e um frente. É só pra ele fechar. Isso. Tá suave a movimentação pra Fagner, até porque Fagner move depois, né? Isso, é. A azul deve ir dois frente, não. Isso aí não fechou. É, talvez a azul faça um 4 vai e volta. Era quem tá na melhor posição assim, pra fazer um 4 vai e volta. Agora a Rafa pode tentar trocar essa a marrom. Ele pode movimentar a marrom primeiro, fazer um 2 suave aí. Pra tentar fazer um 3 vai e volta aí, 3 para o grande com a verde. É, pode ser. Eu tinha até que esquecido essa marrom, né? É. E aí com a azulzinha ele pode fazer um 2 fechado, né? Porque a verde vai sair desse lugar. É, mesmo as contas, ele não ter virado crítico, foi o que salvou a vida da Tadir, né? Uhum. Ele fez focos e aí conseguiu usar o foco para defesa. É, tem duas escolhas aí, ele pode fazer um 4 pra frente aí pra essa vermelha sair de cena por enquanto. E... Ah, não sei. Evita esse crítico aí. É.
Tem que ver. Tem que ver que as naves deles vão mover. Eu acho vão que é a ficar hora longe dele da Sloane. consertar essa carta, cara. É a hora dele consertar essa carta. Isso, exatamente. Ele sair de cena com essa vermelhinha aí, consertar a carta para na próxima voltar. Até porque a nave dele vão se mover, eu não acho que ele vai entrar no meio dos asteroides com essas naves não. E a Lambda? A Lambda vira ou vai frente mesmo? Cara, eu acho que a melhor escolha pra ele aí é um dois pra frente. Ele vai conseguir ter esse estresse, vai ter ação, pode bantar aí a Starvipe, né? Pra não sei se Fagner vai fazer um 3 talo com essa Starvipe aí. E se ele se adianta, ele pode bombar a verde. E se a verde tentar passar, ele consegue atirar com a arma traseira da lâmina. É, já as naves de Fagner não tem a mínima ideia do que vai fazer aí, cara. Eu não sei. Eu nunca joguei de Starviper. É. Ele fez um frente mesmo. Eu não sei nem o que vai tirar. Eu teria arriscado um 2. Na minha opinião, eu teria sido mais feliz. Acho que não encaixava, não. Será? Encaixava, né? Encaixava. Encaixava. Você bota outra regozinha de um ali, ele fica dois dedinhos assim da Starvipe. Virou a carta. Uhum. Ou seja, ele não vai fazer com a grana com a. Ó. Ah, cara, eu não acredito. Mas... Foi, cara. Era pra ele ter tentado o 3. O 3. Não, o 3 é o 3 também. Ele vacilou aí, cara. Ele achou que ele ia passar. Foi, cara. Tá, azulzinho ele fez o 4 vai e volta. É, foi triste. Fez 2 pra frente com o Totai. Vai rolar um festival de bump aí, Dudu. Ah, a Viper fez de Fagner embaixo, fez um fechadinho. E fiz esse barel estranho dela. Outra coisa, Léo. Se ele tivesse feito 2 pra frente, pra ele fazer o 2 fechado. Sim, vai ver se estressa. Não estressa. Pra ele fazer o 2 fechado e voltar a Lambda pra o meio desse miolo aqui. Ia ser muito melhor. Porque agora, se ele faz um 2 fechado, a Lambda fica em cima do Debris. Ele vai ter 2 estresses. É, eu acho que esse turno é de Fagner, né? É. Esse crítico é o que? Foi o Leak. Foco, estressa. Essa aí bancou. Mas não toma ataque, né? Não, vai tomar o ataque da azul. Azul, né? É. É, vai ser tudo faz. Tudo é de fire, com certeza. Vai no azul, tá no Bullseye. Range 2. Eita, que ataque merda. Rejoga. E nada. Nada. Que azar. Range 1 aí, amarelinha. Range 1 com foco. Azulzinha sem modificador. Agora doeu. Um hit e 2 crits. Você tem que defender o. Azulzinha. Menos 2 aí pra ser feliz. Ah, não, defendeu. Tomou 2 críticos. Mas se saiu direct. Full bridge. Acabou. E direct hit. Bom. Tá, range 2 estressos aí na amarelinha. Eita. Aí, cara, o que acontece? Ficou essa amarela estressada e não consegue voltar com ela pro jogo. E a vermelha ainda tá até mais ou menos, mas é. Foi triste essa bampada do Rafa aí, senão... Foi, cara.
Era pra ele ter Senão feito um 4. Ele tinha esse ataque aí. Não, era pra ele ter feito 4 com a vermelha. 4 com a vermelha. E 3 com a amarela. Exato. Bom, Fagner voltou pro jogo. Tá difícil ainda, mas. É. Pontuação 50, 75 a 78. Ou 75 a 58. O jogo tá pra Rafa ainda, mas Fagner deu uma aliviada aí. Não atualizou ali no overlay, não. O quê? Ah, porque tá, não, tá acontecendo no YouTube ainda. Peraí. Ah. Temos 16 minutos de jogo, creio que deve ter um quê? Uns 3 turnos ainda. Que peca. Essa Viper verde aqui vai fritar a Sloane, eu acho. Cara, nem tanto, viu? O Fagner vai ter que estar acertando sempre a lateral da Sloane. Mas da é fácil, né, cara, com esse barrel roll aí. É. Vai depender do que Rafa pode dificultar a vida de Fag, né? Jogando ela ali no meio das pedras e tal, protegendo as laterais. Cara, eu acho que a melhor pedida agora, já que ele não fez aquele 2 pra frente pra Lambda, ele fazer um suave. A Lambda não vai ficar no Debris. Vai ficar de frente pra pedra, mas ainda com uma folgazinha pra poder se livrar dela. E ele vira a bundinha da lâmpada pra essa verde. Mas nesse turno, se o Fagner fizer um fechado. Ele fez fechado. Ele fechado. Pegou 2 stress. E joga o dado. Stress. Tá pensando em fazer barrel roll. Catarne. Cara, mas eu acho que o Fagner vai descer com essa roxinha. Roxinha, não, essa a número 4, né? A marronzinha. Ele vai fazer um suave aí pra esquerda. E não vai dar esse bloco. Que o Rafinha tentou. É, limpou um estresse. Vai ter que ficar aí, não tem ação. Essa aí conseguiu sair. Vai. Uhum. Mas ela não sai da lambda não, cara. Fez o foco pra não estressar. Se o Fag tentar sair da lambda, ele entrar no range 1 da V. Mas acho que não saía não. Cara, talvez ele saísse. Se ele desse o barel, ele conseguia sair. Sei lá, é tão esquisito esse fez ação, barel da... Tem que jogar o dado pra ver se... Uhum. Se ganha um estresse, vai ganhar um estresse. Dead Pilot. Agora o ataque contra essa verdinha provavelmente vai ser obstruído. Ó, peraí. Tava obstruído. Eu não? Acho que esse ataque. Tava. Não, então. É porque já passou. Regime. Mas a Rafa tem que assumir o controle da nave de novo, tá? Tem que botar o dial de novo nela. Porque provavelmente esse ataque foi obstruído. Regi 1, 4 hits. 4 hits. Tomou 3. Você pode ver que as Starviper não estão detectando a. Uhum. A lambda, tá? É. Então, eles não estão achando. A
Rafa, tu tem que colocar o dial por cima da lambda também, porque ela tá como se Beleza, fosse deixa eu botar. do controle de Fagner. Tem que ser um dial novo. Como é que ela tá de vida? Tá por 4, porque ela tá tem com 4. upgrade de caça. Uhum. A vermelha vai em Tá qual? com A vermelha vai na amarela. a cara amarelinha, né? É, a marrom tá cheia. Um crítico. Não tem reroll, né? Tá lá. Tá longe. Mas o Leon ficou fora do chão. Defendeu. Defendeu. Um de um aí. Uhum. Esse é o ataque que tem que fazer brilhar. Eita. Olha aí. Rejoga. Dois críticos. E Fox? Não, ele fez o barel, né? Fez. E tomou um crítico. Ixi. Não, tem que rejogar, ele jogou um a mais. Eu e tomou um crítico. Tomou um crítico, quem foi o leak? Quem foi o leak? E o Apons fez. Tomou mais um. É. E aí, Rafa vai pra 100 pontos. 100 pontos. Meu amarelinho. 100 pontos. Aí a verde agora vai na marrom. Marrom. Nada. Não tem foco. Marra todo mundo tá estressada. E essa lambda? A lambda deve ir na amarela, né? É. Amarela range 2. Rejoga. Errou. E só um dado mesmo. Uhum. Só necessário. E foi. E morreu. É, velho, quando você tá por um de vida, o componente só tira um no dado, você já vai, já pode ter o nave da mesa já, que é... Foda. 125 a 89. E agora, cara? O que ele vai fazer aí? Se ela fosse Rafa, essa amarelinha fazia um fechado, barulho. É a maneira mais rápida de fazer ela voltar pro combate. É. É, esse turno agora ficou bom pra Rafa, né? Rafa tem a lambda aí que pode tentar bloquear o movimento dessa marrom. Essa lambda faz o quê? Uma suave? Pra esquerda dela. Cara, É, seria o ideal, em suave. Aí ela vai ficar bem de frente pra essa... Será que Rafa tá esquecendo de usar a Minister tua, né? Não, ele não pode usar porque tá estressado, né? Ah, é. Minister é verdade. É uma ação. E é vermelha. Cara, a Minister tua não combina com a lâmpada. Cara, ele me confirmou. Ele falou já. Ele disse que foi uma aposta dele que não deu certo. Ele já tinha me falado. Não tava conseguindo usar ela. A lambda tem quatro movimentos azuis, todos ruins, assim. Você tem um pra frente azul, eu acho que um suave, e dois pra frente e azul. Então você estressar a lambda não é jogo, nem sempre é jogo, sabe? É, eu gosto do Advanced Sensors, cara, é muito bom. Você faz a ação, ação antes de mover. O Advanced Sensors. O Advanced Sense é 10 pontos, aí o Advanced Sense é caro. É. Mas assim, é bom, porque você pode ficar parado e coordenar, ficar parado e fazer um reforçozinho ali e tal. Exato. Fez um passeio.
E bateu, né? Parece que sempre... É. Talvez se ele tivesse feito um suave, ele cobria uma área maior pra tentar dar o bloco. Vamos ver o que ele fez nessa amarela aí. Libero agora. Cara, eu teria feito um barão com essa verde pra trás dessa marrom. Estressou, estressou a marrom. É, se Fagner tivesse. Se ele tivesse feito um suave, teria jogado pra ver se estressa. Vai voltar aí. Estressa de estressou. Novo. Vai levar ataque da Sloane, né? É, vai tomar ataque da Lambda. Se ele não matar a Lambda, né? Que... Não, mas a Lambda vai estar por 4. 4 de vida, velho. Vai tomar 2 ataques aí, não range 1. É verdade. Um dado defesa. É, mas ele faz. 2 críticos. Tomou 2 críticos. Tenso. Foi o Link. É, morreu lá. Foi o Link, damage sensor array. 3. Não atacou a Lambda. Eu acho que ele pensou que tinha morrido. Ele mostrou agora, Hope Great. Tá bom? Ah, é. Acho que... Ele vai na Lambda. É, sim, você tá. Vai deixar de grátis. Pois essa é. Lambda. Caiu a Lambda. Acabou. Predador. Caiu a Lambda. Tomou 2. E aí morreu o poder de fogo de Rafa. Agora ele tem 4K. A Isolene não dá estresse quando ela morre, não é só outra nave. É outra. Quando é outra. Morre tem que ser outra. Foco, um hit. Tem que fazer. Defender, só, sortudo. Ah, mas isso aí não tem. É, cara. Mas aí a Isolene morreu, mas ficou seu papel no jogo, né? Faltou 5 minutos de partida. 2 hits. É. Tomou um. Um escudo, tá nova ainda a marrom. Cara, tá 125 a 120, cara. Pro Rafa. Range 1 aí. Vai gastar o foco. 2 hits. Vamos ver se meia. Tomou 1. Não meiou. Não meiou. É. Acho, creio que esse seja precisa... o último turno agora. Uma taizinha dessa. Exato, é. Tá pau a pau, cara. Vai ser decidido agora, nesse último turno. Vamos pensar bem aí os dois. Eu acho que não dá tempo, cara, de jogar outro turno, não. Esse jogo tá emocionante, cara. Tá muito foda. Muito bom. O Fagner conseguiu... Conseguiu segurar bem aí. É. Se tivesse feito aquele um suave, teria sobrevivido a Isolene mais uma rodada. É, agora o Fagner tem que dar PS kill em algum aí e conseguir defender bem. Ó, ele consegue matar. Tem a verde tá por 1, a vermelha tá por 2. A amarela tá cheia. E a marrom também. A marrom tá cheia também. Ele morreu azulzinho, mas ele não tirou as cartas. É, cara, o que faz é foda dessa verde. Se a Rafa conseguir dar um bloco em alguma dessa daí com a verde, fazer um focus, é vantagem. Cara, fazer o que com essa verde aí, Rafa? Léo? A verde qual? A Viper verde? Não, a Thai verde. A Thai verde? Cara, exatamente um isso. Fechado, cara. eu não fazia dois pra frente. Eu acho que ele quer, tentar finalizar a verde, mas é mais fácil ele mear a marrom.
É, acho que ele tá tentando fazer, forçar o bump, né? É. É, tem isso também. Pra ele atacar as de trás que estão vivas. Bumpou. Foi bom pra rápido. Eu tô com um delay desgraçado. É bom. Bumpou as duas De Fagner. É, Rafa acertou aí. Vai na vermelha, que não está meada e pode cair. Vai na vermelha, cara. Range 2. E pff, nada. Nada. Vamos ver agora se Rafa vai ganhar. Tá, range 1. Range 1 na... Range 2 na vermelha. É certo, tem que ir na vermelha mesmo. Dois é, a que tá mais... É a que... Tá, pode meiar, né? Ganhou, Rafa, ganhou. Ganhou não, tem um minuto e meio ainda, né? Será que Rafa... Mas ele ataca, inclusive, né? Então, Ele tem que slowpoke agora. Range 2 na verde. Mas um minuto é o tempo do ataque mesmo, não vai ser problema isso. Não, cara. Vai ter outra rodada ainda. Pode ser que tenha, cara. Rafael tá... Ele ataca com três naves, né? Range 2 na verde. Rafael não puxou nem os dados vermelhos, tá dando slowpoke aí. Range 2 na verde. Um crítico. Pô, agora que eu vi ele puxar os dados, tá meio. Range 2 na verde. É emocionante o final. Dois hits agora. Eita pau. Levou dois, caiu. Ganhou, Rafael. Virou, flipou. Só ouviu o barulho aqui. Eita caralho. Porra, bicho, foi foda, né? E aí, vamos lá. Mas pra sala com ele. Eu ganhando desde o começo, né? Foi. Não teve condições, não, velho. É emocionante, viu? É emocionante, cara. Estou emocionado aqui. O dado vermelho de Fafá foram muito ruim no final da daquele ser do último rodado, velho. Foi, mas... Não deu não, velho. Foi o último merda, turno. Os dados estavam sem noção, velho. Foi o último turno que os dois poderiam ganhar, né, velho? Foi muito bom. Muito boa a partida, cara. O jogo foi bom, velho. Foi bom pra caralho. Não tem como eu reclamar dos dados verdes, não. Eles estavam equilibrados. Agora meus dados vermelhos não... Foi ruim mesmo. Não capitalizaram, não, velho. Nem com Predator, nem com foco. Foi foda. E teve um ataque meu ali da Lambda, que foram três críticos que... Cara, aquele ataque... Foi foda. Juro pra você, velho. Eu quase flipei a mesa ali, velho. Juro pra tu, velho. Aquele ali foi foda. Porque foi o Wounded Pilot, pô. Sim. Ali eu quase flipei a mesa, velho. Eu fiquei puto ali. Foi foda, viu? Eu me segurei pra não flipar a mesa naqueles três críticos. Ali foi foda, velho. Fez dois testes voltados, né, Fábio? Foi, velho. Ali eu me segurei, velho. Eu não flipei a mesa em respeito a Rafa. Acho que se fosse algum outro adversário, eu teria flipado, velho. Naquela jogada. Ótimo, hein? Beleza. É difícil isso. É um matchup muito ruim para as Vipers, velho. Eu tô bem preocupado no GSP, porque sempre tem muito Sloane, velho. A galera jogou com muito Sloane. Os caras estão jogando com menos nave. E com menos nave é melhor para tu, tá ligado? É, isso é verdade, né? Tá rolando muita Decimator com. Ô, Fagner, por que tu não jogou com tua outra build, cara? Eu achei que tu ia com a outra, cara. Então, Léo, vou te dizer por quê, cara. Eu acho a outra build, eu não acho favorável contra os TIE Fighter. Vou te dizer qual o motivo. As minhas naves atacam com dois dados. Pra passar dano numa TIE Fighter é quase impossível, velho. Ah, mas você tem bomba, cara. Você tem bomba, não? Mas Proximity, cara, Proximity só ataca. Só é uma TIE por vez, cara. É. Não derruba. Só se ele tiver com a mão azarada pra ele, ele tira três hits, aí eu mato uma TIE. Mas tipo, tem outra. As TIE Fighter tem um dial bom, então ele vai saber que posso soltar bomba, ele vai tentar evitar, ele não ia ficar de boas. Ele ia matar minhas Vulture antes de eu fazer qualquer coisa, saca? Meus Discord Missile, ele fazia Barrel Roll com as TIE Fighter, falou, isso tchau. Aí, né? Rafael tá jogando bem, tá protegendo bem a Lambda. Pra eu conseguir chegar com as minhas Vulture pra jogar Discord na Lambda dele, meu amigo,
bota de tempo. Não chegava não, eu morria antes. Enquanto ele tem 2 dados de ataque, eu só 2 de defesa. Eu tenho 2 de ataque e ele tem 3 de defesa, velho. Não rolava não. E outra, eu tô querendo treinar com as Viper mesmo pra ir pro GSP, tá ligado? Então, eu preciso enfrentar todo tipo de matchup, velho, pra poder acostumar. Entendi. Não, beleza, véio, mas sério, Fafá, eu só ganhei hoje por causa do efeito Swarm, cara. Não, mas tu deu uns erros, mas tu jogou bem, pô. Tu teve umas escolhas que tu fez bem. Teve um turno ali que eu fiquei um turno sem atacar com ninguém, pô. É, tô ligado. E foi o turno foi foda, que Fagner tirou um atraso. Tirou um atraso bom, né? Foi. Conseguiu meio que... Eu consegui bater bem na Lambda, né? Derrubei a Lambda. Uhum. Não, Falei, por favor. Mas eu já tava muito atrás, velho. E aquela Sloane naquela nave rosa ali, bicho, foi... Pra mim foi o que fudeu mais, porque no meu olho não tava, tá ligado? Uhum. Eu ataquei ela porque eu achava que não ia pegar, velho. E pegou no cabelinho de sapo da foi porra. Uma ali, véio, foi uma besteirinha, foi. Rolou dúvida e tudo, né? Mas teve que parar até o jogo, velho. A ideia do Adon foi boa pra verificar o arco lá. Foi, sim, acabou, sim, acabou foi. Acabou tirando todas as dúvidas, né? Porque aí foi o computador que calculou. É, com certeza, com certeza. Galera. Bom, obrigado pra quem... Eu também já vou, cara. Pra quem ficou valeu, até galera, agora. Falou, Rafinha. Valeu, velho. Parabéns, valeu, cara. Galera. Falou, jogão. Valeu, tchau, valeu, pessoal. Valeu. Boa noite. Valeu. Até a próxima aí. Boa noite. Na mesa ia rolar uma briga, meu amigo. Aquela medição ali.